Eu sou a Ana Paula Cândido e seja muito bem-vinda ao meu canal. Esse é um novo formato de vídeo que eu tenho feito direto no celular, então sem edição, falha nossa vai ter o tempo todo. E é isso aí, a gente vai bater um papo aqui sobre o livro, são as resenhas que eu costumo fazer. E agora eu vou falar sobre o livro Louca pelo Garoto, da Ellen Field, que é a Bridget Jones, na verdade. Esse livro, gente, ele é da Companhia das Letras, eu comprei ele num sebo quando eu fui a Juiz de Fora no mês de julho. Paguei apenas 10 reais por ele. Vamos falar um pouquinho de dados técnicos aqui para começar. Ele tem 434 páginas. Então, gente, Bridget Jones está aqui aos seus 50 anos, louca por um garoto de 30. Ela está viúva, com dois filhos. E aí a gente imagina o que, que tem para vir. O que, que acontece? Não dá muita volta não, né? Eu não gostei do livro. Infelizmente, eu fui com uma expectativa, fui terminando de ler na marra, tipo assim, não, mas uma hora vai melhorar, uma hora vai melhorar. Eu fiquei achando que era o meu momento, a minha história, assim, eu tava com outras coisas, lendo muitas outras coisas juntas, sem tempo pra continuar, e toda vez que eu pegava, não rendia. Mas a essência é que eu não gostei. O que que acontece? Ela tem uma divisão do tempo aqui, que ela começa a contar uma coisa atual, depois vai lá no passado e conta como que aconteceu do fato dela ter ficado viúva, volta no tempo, e assim, dando meio que um spoiler, ela não vai ficar com o rapaz, ela fica com outro personagem totalmente improvável, que você só percebe isso depois de um tempo, e o momento que ela fica com o personagem acontece tão assim, tipo, parece que não deram a devida atenção pra esse momento, e você fala assim, mas peraí, eu perdi aquele beijo, onde que foi aquela festa? Eu achei um pouco confuso isso. O livro, ele continua tendo esse formato aqui, gente, de diário, em que ela começa o dia, tipo, quinta-feira, 17 de janeiro de 2013. E as contas dela, 12 mensagens sobre a neve, 13 tweets sobre a neve, 0 flocos de neve. E as coisas por horário. Ela tem isso também, gente, ela entra no Twitter e lá que ela conhece o tal do gatinho. O que acontece? É um livro divertido, sim. Se você quiser se divertir e ler, você vai rir. Só que é um ri que não me causa bem, porque ela continuou insegura. E assim, eu acho que eles tentaram manter o ar divertido da Bridget Jones de 30 e poucos anos, solteira, pensando em casar. E acabaram fazendo uma mulher de 50 anos muito insegura, que não confia em si mesma, que não tem amor próprio, que quase bota fogo na casa várias vezes. Literalmente, porque aqui no final tem a contagem, progresso do ano. Ó. Na terça-feira, dia 31 do ano em questão, que 2013, ela fez quilos perdidos, quilos ganhos, seguidores no Twitter, não sei mais o que, empregos, mensagem de texto enviada, recebida, palavras, namorados perdidos, namorados ganhos, incêndios em casa, 4. Crianças existentes mantidas intactas, 2. Crianças perdidas, 7, contando em todas as ocasiões. Então, assim, o divertido dela é meio inconsequente. E aí eu não gostei tanto disso, eu acho que eu não gosto muito do humor pra esse lado, que a sensação de que diminui de alguma forma alguém. Então, eu, particularmente, é o que eu tô falando, às vezes foram muitas expectativas, que, tipo, Bridget Jones, os livros e os filmes foram muito divertidos, e aí a gente imagina o quê do Bridget Jones com 50 anos? Eu falei, queria ver como que era, mas é uma mistura do mais do mesmo, e eu achei um pouco decepcionante por isso, por questão de, infelizmente, eu achei ela muito, enfim, imatura, essa é a verdade. Então, gente, é isso. Eu nem sei mais o que eu tenho que falar. Ficou uma resenha super curtinha, mas me contem vocês se vocês já leram. Eu vi algumas resenhas sobre. Percebi que mais gente também percebeu essa questão de que ela continua imatura e isso não ficou muito legal. Mas é isso. Louco pelo Garoto, Bridget Jones. Infelizmente, é uma leitura que eu esperava mais, tá bom? No mais, gente, é isso. Se inscreva aqui no canal se esse conteúdo fizer sentido pra você. Eu não costumo falar mal de livro. Eu não gosto de reclamar de livros. Só que eu tenho tentado ser mais sincera ainda e mais clara nas minhas resenhas. Então, nos últimos momentos tem vindo algumas temáticas assim. No mais, é isso. Deixa um like pra ajudar na divulgação desse vídeo. Compartilha com aquela amiga que talvez queira ler. E dependendo do que você escutou aqui, você vai achar que ela também não vai gostar e talvez não compensa. Porque, sério, no meio do caminho várias vezes eu quis deixar de ler, mas eu resolvi dar mais uma chance. E no final eu me arrependi, eu falei, putz, podia ter terminado de ler lá naquela página 100 do jeito que eu queria, sabe? Não me fez falta, infelizmente. Mas é isso. Beijo, fui!